Slug Estrela de Prata 5.5 de 31 grains. Só de curiosidade, pessoal, está vendo aqui? Aqui está claro, né? Mas o alvo, que é o latão que está ali, é 10 metros, quase você não enxerga. E o alvo está lá no portão a 40 metros, também você não enxerga. Se não for com o humbucker com visão noturna, você não enxerga esses alvos, tá? O slug aqui a 10 metros, praticamente um tiro dentro do outro, tá? Vamos lá, a 40 metros. Aqui 40 metros. Ficou melhor assim, né? Tava tirando de lá. Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. E no vídeo de hoje eu vou falar a respeito da história do Slug Estrela de Prata 5.5 de 31 grains, tá? Bom, pessoal, eu conheço todos os slugs praticamente, os nacionais e os internacionais. O que que acontece? A maioria dos slugs são feitos para tirar em canos de slugs. Qual é o problema de cano de slug? Você tem que achar o chumbo ideal para aquele cano. É um saco fazer isso, literalmente é um saco. Incomoda você ficar tendo que escolher chumbo para o seu cano, você ficar testando chumbo. Isso incomoda demais. E tem um inconveniente dos canos de slug ser canos mais caros, tá bom? Então há muito tempo estou atrás de um slug que atenda minhas necessidades. E quais são as minhas necessidades? As minhas necessidades são o seguinte: eu quero um cano barato, um cano normal, que eu possa atirar slug tranquilamente, e também, se eu tiver um cano de slug, eu possa utilizar o slug também. E também eu posso utilizar em carabinas de mola. E também posso utilizar em armas que têm magazines de todos os tipos. Isso é muito, muito difícil acontecer. Como eu tenho experiência com aviação, quando a gente faz o curso de aviação, a gente estuda a aerodinâmica. E eu lembrei que nós temos na aviação uma asa chamada uma asa assimétrica. Ou seja, o que é uma asa assimétrica? Uma asa assimétrica que tem os dois lados iguais, que ele funciona muito bem em baixa velocidade, extremamente manobrável o avião. Em alta velocidade ele fica muito estável, tá? Eu fiz esse desenho sem intenção alguma, até achei que não ficaria bom, confesso para vocês, eu achei que não ia ficar legal. Fiz o desenho de uma asa e cortei a traseira da asa e fiz duas saias no meio da asa, tá? E nasceu esse slug aqui, ó. Se vocês pegar um desenho de uma asa assimétrica, eu vou deixar um desenho aqui para vocês verem. E fiz um corte na parte traseira, da asa, vamos dizer assim, que é para entrar mais fácil nas carabinas de mola, ou seja, a saia está no meio do chumbo, tá? Então ele vai entrar bem tranquilamente, você vai fazer um esforço, ele vai entrar nos canos de qualquer calibre, tipo os canos de 216, 217, 218, ele vai entrar tranquilamente. Você vai fazer um pequeno esforço, tá? E ele vai entrar tranquilamente e ele vai ficar estabilizado dentro do cano. Realmente, eu esperava ter um agrupamento de 1 polegada em 10 metros um pouquinho maior em 25 metros, tá? Por quê? Se eu tivesse 1 polegada em 10 metros, me atenderia para abates em serra, em abates de espera, tá? Você tá lá esperando um pouco no. A 10 metros você consegue fazer um abate tranquilamente, e 25 metros você também conseguiu um abate um pouco maior. Mas consegui um resultado melhor do que esperava, tá? Muito melhor. Então hoje eu consigo fazer um agrupamento menor que 1 polegada em 10 metros. Em 25 metros nem precisei fazer o teste, porque eu já coloquei o alvo aqui a 40 metros da onde eu estou sentado, até onde o alvo está lá na frente, dá 42 metros. Tiro 1 metro aqui, ó, de trás, 1 metro da onde o alvo tá lá, dá 40 metros. E eu consigo acertar tranquilamente o triângulo, né? Um triângulo lá de metal. Os disparos foram feitos à noite e de dia,
Tá, tem os disparos de noite e de dia. Vou mostrar só o de noite aqui para ficar mais curto o vídeo. Foi mostrado. E tive um resultado satisfatório. Tá? Consegui acertar de 4 ou 5 disparos. Não me lembro agora se foi 4 ou foi 5. Consegui acertar 4 ou 3. Não lembro agora. Tá? Não lembro que eu não contei. Mas acertei. Pessoal, deixa eu falar a respeito desse equipamento aqui. Esse equipamento aqui nada mais é que uma câmera com retículo. Tá? Uma câmera com retículo que você consegue realmente fazer seus disparos, ajustar o retículo como uma luneta, mas ainda ela tem uma deficiência. Qual a deficiência dela? Durante o dia, em distâncias, por exemplo, em 40 metros aqui, eu efetuo os disparos, eu não consigo ver onde está pegando lá, porque o ajuste de foco é um pouquinho complicado, tá? Você acaba não pegando lá onde está pegando certinho, mas à noite você consegue ver até o chumbinho. Tá, consegue ver até o chumbinho, por isso que eu filmei à noite para vocês verem a direção do chumbinho, como fica mais fácil para você ajustar. Se você ajustar ela certinho, você vai acertar tranquilamente, sossegado. Então, se você vai fazer abates durante o dia, abates durante a noite, ela te resolve desde que você conheça bem o equipamento, tá? Consigo fazer os ajustes de luminosidade, consigo fazer os ajustes de lanterna. Você consegue usar esse equipamento aqui, ó, tranquilo. Acredito que tem equipamentos muito melhores do que esse, tá? Mas esse equipamento está me atendendo para fazer vídeos para vocês aí tranquilamente. Não sou vendedor deste equipamento, tá? Eu estou usuário igual a vocês. Eu sou um consumidor igual a vocês. E tudo que eu aprendi nesse equipamento eu ensino para vocês, tá? Cortei o assunto, mas vamos voltar aqui ao assunto do chumbo. Esse chumbo, quando eu desenhei ele, isso aqui foi um desenho, não sou engenheiro, não sou nada disso. Simplesmente tive essa ideia em fazer um chumbo que tivesse um voo igual uma asa de avião, né? Tivesse uma trajetória igual uma asa de avião. Em baixa velocidade, com os carabinas de mola, tivesse facilidade em acertar alvos a 10, 15 metros. E em carabinas de alta potência, igual a caçadora, eu tivesse um desempenho tanto em 10 metros, 15, 25 e até 40 metros, que eu já fiz o teste aqui, aceitáveis, tá? É um chumbo que é muito barato. É um chumbo que aceita em qualquer carabina, inclusive as de magazine. Serve em qualquer PCP e em qualquer cano. Então, este é um chumbo que ele é vendido por quilo. Vem 450 chumbo aproximadamente num saquinho igual a este daqui. Então, ele se torna muito barato. E se torna muito aceitável em vários tipos de canos, em vários tipos de arma, em vários tipos de magazine, em vários tipos de carabinas de mola. Então, é um chumbo que eu vou falar para vocês, assim, é um chumbo coringa, né? Um chumbo que você pode comprar tranquilamente, que eu acredito que você sim vai ter uma aceitação muito boa do chumbo na sua arma, tá? É claro que a arma varia para arma, de cada arma, varia de cada atirador. Mas dos testes que eu já fiz, já utilizei ela na caçadora. Esse é um cano de 24 polegadas, normal. Tive um aproveitamento muito bom. Na Sumatra eu tive um aproveitamento muito bom. Na AT-44 eu tive um aproveitamento muito bom. Eu tenho uma The State Wolverine que é chata para chumbo, ela é enjoada para chumbo. Tive aproveitamento muito bom de 10 metros a 15 metros. Eu não fiz teste em 40, tá? Mas dentro do meu esperado, eu nem imaginava que ele ia ficar tão bom assim. Não imaginava mesmo. Então, dentro do que eu esperava, ele me atendeu muito mais do que eu imaginava. Então, é um chumbo que você pode comprar sem medo, tá? Para você fazer abates de animais de pelo, né? Animais de até 30, 40, 50 quilos em curta distância, em animais de pequeno, menor porte, né? Animais aí até 10 quilos a 40 metros, com certeza você vai ter um resultado bacana também. Não fiz nenhum disparo em alta potência aqui, porque vocês já sabem que essa arma já fura latão, já fura tudo que vocês imaginar. Utilizei aqui o cilindro regulado com saída de 100 bar no primeiro estágio e acertei tudo que eu atirei aqui. Tá bom? Pessoal, se você deseja concorrer a uma Tiger calibre 5.5 cano 18 polegadas e também um calibre 6.35 de 18 polegadas, tá aqui, basta comprar 1 kg de chumbo
Slug 5.5 estrela de prata e você ganha um cupom e consegue concorrer a uma Tiger com dois calibres, tá bom? Você pode ir lá no site também do AliExpress, que vendemos pelo site do AliExpress, no qual é mais barato o frete e você consegue parcelar em até 6 vezes sem juros, tá? Custa R$ 100 o pacotinho aqui com 950 gramas, que dá aproximadamente 450 chumbos, tá bom? Então pode ir lá no AliExpress ou mesmo com a Sandra e efetuar sua compra que você vai ter aí um cupom para concorrer uma Tiger. Pessoal, muito obrigado. Desculpa alguma coisa aí, eu tô feliz pra caramba com esse chumbo, porque o chumbo foi um desenho meu aqui que eu nem esperava que daria esse resultado que está dando hoje, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.